Olha aí, Rick. Aí é o Play 1 Mini. Ele vem com 20 jogos na memória. Aí eu consegui instalar mais 37, parece. Aí, ó. Tá dando um saque aí. Esse daqui roda jogo de Play 1 e alguns emuladores do Super Nintendo e outros bagulho, né? Só que emulador ainda não instalei, não. Aí o pendrive dele tá 32 GB. Ainda cabe mais ou menos uns 15 jogos por aí. Esse é bom, hein? Gran Turismo. Esse é top. Medalha de honra. Metal Gear, top, top. Aí.